Impressionado com a habilidade dos ferreiros anões, Loki fez eles elaborarem presentes grandiosos para ele levar a Asgard e recuperar sua reputação. Skidbladnir, o melhor de todos os navios, amado pelo vento. Grande o bastante para carregar os bravos de Asgard para o combate. Bastante para caber no bolso. Seria o presente de Frey e lhe agradou muito. Com estes presentes, Loki seria perdoado. Meu irmão sempre soube conquistar corações. Para ele, era quase tão fácil como parti-los.